Salve galera, beleza? Tá fazendo um check, um bike check aqui da minha bike de dirt jump. Um bike check aqui rapidinho. Ela é da quadro Venzo FX3, um quadro muito bom, todo de alumínio. Aguenta as pancadas. Ela tá com uma suspensão RST. Ela tá com uma suspensão RST. Não sei de quantos milímetros, mas até agora tá aguentando. Pneuzinho slick, faixa branca. Minha filha dando oi. Dá oi, Luísa. VMAX DH. Guidão da Viper. Guidão da Viper. Tá meio apagado, mas é da Viper. Mesinha da não sei, não tem a marca. Não sei a marca. A relação dela tá com uma catraca da Shimano 8 velocidades. 8 velocidades, que tá com uma coroa single pé de vela da Shimano. Guia de corrente da ProHel. Carrinho aí sem marca mesmo. Atrás também tá com o VMAX. Atrás é o cubo da Quando. Na frente é outro cubo branco, não sei a marca. E é isso aí. Tá com freio a disco. Não sei o diâmetro do disco na frente, mas é um pouquinho maior. Eu acho que é dos. Não sei quantos milímetros que é não. Aqui. Atrás é um pouquinho menor. Não sei também a marca da pinça. Mas é isso aí, galera. Bike FX3. Deixa eu ver, acho que mostrei tudo aí. Agora o que eu quero fazer, tem que trocar esse banco. Banco muito desconfortável. Colocar um pneuzinho de downhill de DH com travinha. Beleza, pessoal? Só pra mostrar isso pra vocês aí rapidinho. A minha bike de dirt jump. Beleza, pessoal? Falou, é nóis.